meus leitores lindos, aqui é a Estéia. A gente chegou no final do Veda. A gente passou esse mês juntinho, foi muito bom pra mim. Eu fiquei muito feliz, foi um resultado muito legal. Eu nunca tinha feito Veda antes, então foi meu primeiro Veda. E vocês foram fantásticos, o que é isso que eu posso falar. É, não vou falar pra vocês que não foi cansativo, foi intenso, né, ter que colocar vídeo todo dia no ar. Mas vocês foram tão receptivos, me ajudaram tanto a ter força pra continuar, sempre comentando, sempre me animando e dando opiniões. Então, esse vídeo, na verdade, é um agradecimento. E eu queria saber de vocês o que vocês mais gostaram no Veda, qual foi o vídeo favorito de vocês, o que vocês querem que eu continue repetindo no canal. Porque o Veda também foi um momento de testar muita coisa, tinha coisas que eu tinha medo de testar com vocês. E aí no Veda, como era vídeo todo dia, eu falava, caraca, é um momento, entendeu? Então foi bem produtivo pra mim, porque eu consegui colocar outros conteúdos que eu tinha um pouquinho de medo ainda, se vocês iam gostar ou não. E foi surpreendente, porque teve várias coisas que eu achava que vocês nem iam gostar e vocês gostaram. Então o que eu queria de vocês hoje era agradecer por vocês terem me aguentado esse mês inteiro e estarem comigo nessa jornada. E perguntar o que, que vocês acharam, o que vocês gostaram, se vocês gostaram de ficar pertinho de mim. Vou pedir desculpa pra vocês, eu tô um pouco rouca. Quem me acompanha no Snap viu, eu fiquei sem voz esses dias. E foi muito apavorante esses últimos dias do Veda, porque eu achei que eu não ia conseguir terminar o Veda por causa da minha voz. Mas deu tudo certo, eu tô muito feliz, foi muito bom ficar com vocês. E eu só tenho um aviso no final do vídeo, vai atrasar o nosso Clube do Livro do dia 1º. Provavelmente ele vai ser na semana que vem, espero eu. Por causa da Bienal, que me acompanha no Snap sabe, eu tô também num evento bem grande onde eu trabalho. Então assim que as coisas derem uma acalmada, eu gravo pra vocês e a gente conversa sobre a seleção e sobre o orfanato para crianças peculiares da Senhorita Peregrine. Mas eu vou deixar aqui embaixo um formulário pra vocês me darem sugestões de que livros devem entrar pra próxima votação do Clube do Livro. E eu tenho uma outra ideia que eu também vou colocar aqui nesse formulário pra vocês. E vocês me falam o que, que vocês acham da gente mudar o formato do Clube do Livro. Ao invés de todo mundo ler o mesmo livro, cada um lê um livro diferente durante esse mês, esses 40 dias. Aí a gente pode diminuir um pouco, deixar em 30 dias. E cada um contar um pouco desse livro, contar pros outros porque que eles devem ler sem spoiler, sem spoiler. Então me conta o que vocês acham e podem dar dicas também o que vocês acham que tá faltando no Clube do Livro. Eu vou adorar ter vocês mais pertinho, é muito legal esse grupo do Clube do Livro. Quero mandar um beijo muito grande para os participantes do Clube do Livro em específico. Vocês têm feito meus dias muito mais felizes, eu tenho dado muita risada no grupo, as pessoas têm se aproximado, tem sido muito legal. Então muito obrigada por ter me aguentado todo esse mês de agosto aí, foi uma delícia ficar pertinho de vocês. Eu espero que você continue aqui no canal, continue acompanhando o conteúdo mesmo, sem vídeo todo dia. E foi uma experiência muito legal, muito obrigada por fazer parte dela. Se você gostou do Veda, deixa um like nesse vídeo e comenta aqui embaixo o que foi o seu preferido, se você tem algum pedido, sinta-se à vontade. Se tem alguma coisa que você também não gostou, pode falar, toda crítica é construtiva, não é verdade? Então é isso, um beijo enorme e eu te espero aqui no próximo vídeo.